ao redor da do lago. Tem um caminho aqui também, ó, na terra. Tô indo por ele. Uma trilha, gente. Olha que delícia. Vou filmar de longe, coisa rara de se ver. Esse jovem estava lendo a Bíblia. Isso quase não acontece mais. Olá, pessoal. Mais um parque lindo aqui em São Paulo. Vou mostrar as imagens para você. Hoje eu estou no Parque da Aclimação e eu quero trazer alguns dados importantes aqui para vocês. Eu vou estar falando para que todos entendam um pouco sobre esse parque. Bem bonito, olha. E mais um local bem gostoso para passear, com áreas verdes, um lago bem bonito. E as informações que eu quero passar para vocês são essas. O Parque da Aclimação foi originado do Parque da Aclimação em Paris, que incluía zoológico, criação e aclimatação de espécies exóticas, reprodução, seleção e hibridação de animais. Antes, este local aqui do parque, ele servia para aclimatação temporária do gado trazido da Holanda. O parque em São Paulo, esse parque de hoje, foi construído, na verdade, foi inaugurado em 16 de setembro de 1939. Mais informações eu vou deixar aqui abaixo na descrição do vídeo. Espero que vocês gostem, curtem as imagens e já vai dando um like se você está gostando das imagens. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com as pessoas e comente aí abaixo o que vocês têm achado sobre esse lugar. Olha quantas belezas naturais. Muito bonito. Gente, é mais um lugar ideal para a prática de atividade física. Tem algumas pessoas correndo aqui. Tem também aparelhos de ginástica e lugar para as crianças brincarem. Estamos no outono, tempo nublado, mas muito bom para atividade física. O lago bem desse lado aqui, gente. Eu mostrei para vocês um pouco mais de perto, né? Vão ter outras imagens aqui também, vou mostrar. Mas olha, desse lado é o lago. Aqui é a pista de Cooper. Aparelhos. Pelo que eu perguntei ali, tem alguns quiosques para fazer piquenique. Olha, essa vista que confesso que é a que mais me agradou. E um parque baseado em Paris, né? Na França, ali na verdade na França, bem legal. Tem algumas quadras também para prática de esportes. Aqui, olha.
tempo. Gente, bem gostoso mesmo. Muito lindo. Lugar para tomar água tem aqui também. Além do lago, tem uma mata fechada aqui. O pessoal faz trilha aí dentro, tem que descobrir a trilha, né? E aqui do lado, lugar para as crianças brincarem. Atrás, uma quadra, uma das quadras, né? E aqui continua a trilha no calçamento, bem bonito. E virando para o outro lado aqui, o asfalto e o lago. Pequeno labirinto aqui para as crianças brincarem. Gente, é muito fresquinho no verão, deve ser muito bom. Nós estamos no outono, agora começou a garoar, mas é bem legal para passear, dá para descansar bastante. Muito interessante porque o parque não é completamente planinho, então ele tem um terreno um pouco acidentado em algumas partes. E aí você subindo por aqui, você contorna atrás dessas árvores e lá em cima tem uma outra estradinha que faz também a caminhada. Vamos chegar um pouco mais próximo desse lago aqui. Agora começou uma chuvinha, mas é muito lindo as pessoas ter um lugar assim perto de casa, hein? Olha, gente, que lindo. No meio da matinha fechada, uma trilha com escada. E as pessoas têm várias opções de atividade física, né? Ali atrás, subindo, um asfalto. E as casinhas no meio do mato. Como eu disse, o parque não é plano, é isso que deixa ele bonito. Olha as pequenas subidas, excelente para forçar um pouco, né, a atividade. E tem muitos aparelhos de ginástica e também lugar para as crianças brincarem. Gente, estou começando a ficar ofegante. Olha, muito bom. Aqui e lá atrás... mais parque, parquinho, né? E a casinha no meio do mato, as coisas que eu mais gosto, muito gostoso mesmo. Olha que trilha mais linda, subindo o morro. Então você tem a opção de escolher se quer andar apenas numa parte mais retinha. Olha, lá embaixo tem ao redor do lago uma caminhada que você pode fazer sem subir morro, né? Mas eu gosto bastante de subir o morro porque força um pouco mais a atividade. A gente queima um pouco mais de calorias. Olha que lindo a estradinha. É um caminhozinho, né? Com lindas folhagens e o caminho continua. Lembra que no início do vídeo eu falei que tem uma parte baixa e uma parte mais alta que a gente pode sair? Então estou chegando nessa parte mais alta aqui. Onde as pessoas caminham aqui em cima.
flores também. Apesar de estarmos no outono, né? Mas aqui é Brasil. As estações são assim mesmo. Olha quanta beleza em um único lugar. Muitas plantas. Olha como estou nas alturas. Agora vamos descer tudo, né? Vou ali descobrir o que que é aquela casinha. Pode ser banheiro, pode ser um monte de coisa, né? E olha, continua a subida. Mais trilha. Então, gente, aquela casinha bonitinha ali, na frente tem água para tomar, e aquelas duas portas são banheiros masculino e feminino. Eles preservam, né, uma arquitetura antiga para não atrapalhar a beleza do parque, né? Muito interessante. Aqui, gente, era um lago que está desativado. Ó. Olha que lindo, feito de pedrinhas. Bem interessante. Banquinhos de cimento, banquinhos de madeira. Tem um pessoal treinando aqui, ó. Olha que beleza. Aqui os aparelhos também. Mais lugar para tomar água. Tá uma chuvinha bem fininha, mas tá gostoso para caminhar aqui, não faz calor, gente. Muito bom. É isso que eu falo com vocês, a chuva não é desculpa. Uma construção aqui, vamos ver o que é. Aqui, gente, é um local para os pássaros comer. Olha que interessante, casinha. Não vou chegar ali perto para não atrapalhar, mas ele tem uma comidinha natural para eles. Olha que lindo. Aqui encontrei mais uma quadra diferente um pouco daquela. Gente, lembra daquela construção que eu falei? Essa grandona aqui também são banheiros. Masculino, feminino, tudo limpinho. Então, é muito bom praticar atividade física num local desse, né? Olha, tem tudo. E são várias entradas aqui no parque. Muito local para tomar água, não preciso ficar com sede. Toma água, vai no banheiro, continua andando. Gente, muito gostoso, eu amo passear nesses lugares. Eu sei que não dá para fazer sempre, né? Mas de vez em quando é muito bom. Aqui mais um lugar para alongar, para fazer algum tipo de atividade. Ó. Gente, tem uma árvore aqui super florida. Não sei se vocês, alguém aí se lembra. Uma árvore que tem um cheirinho de chocolate. É a própria. Olha que linda que ela está. Flores com cheiro de chocolate. Quem aí conhece, me fala. Comente aí. Outra árvore aqui com cheirinho de chocolate. Quem conhece, gente, comenta aí abaixo. Lembra muito o cheiro de chocolate. Que delícia. Me lembra a infância, né? Na verdade, a minha infância. Outro local para tomar água e continua a caminhada. Tem alguns bichinhos ali na água, não sei o nome. Olha que lindo.
Essa parte aqui de fazer caminhada é a parte onde passamos próximo dos carros, né? A avenida aqui, ó. Mas do outro lado a gente não escuta barulho algum, porque ela é mais fechada. Mais um local aqui, ó, muito gostoso, ó. Mais equipamentos de ginástica. Gente, tem muito aparelho aqui para fazer atividade. Olha, não tem desculpa, né? O pessoal que mora aqui, privilegiado. Tomar uma água aqui. Eu fui para lá no início, agora eu vou para esse lado, ó, o quiosque aqui, ó. E mais aparelhos ali. Mais uma casinha. São mais banheiros, gente. Olha aqui. A estrutura é muito boa. Banheiros aqui. Administração desse lado. Aqui é a biblioteca, gente, dentro do parque. Olha que legal. Aí você sai de dentro do parque e tem uma outra entradinha aqui para você entrar na biblioteca. Olha que interessante. Ai, gente, que lindo, olha. Olha que legal. Bem bonito. Olha as paredes, que interessante. Local para as crianças. Parque bem atraente, bem interessante. Não vou entrar lá na biblioteca porque vocês sabem como é, senão fica muito grande. Tem muita coisa para mostrar. Olha as paredes. Que linda. Tudo muito bem arrumadinho, ó. Apropriado mesmo para as crianças. E tem a parte dos adultos também. Olha a vista da parede. Coisa mais linda. Mesinhas para jogos. E ali a estradinha bonitinha. Gente, olha que lindo. Pode parar aqui para lanchar, para jogar. E é isso, pessoal. Hoje eu não vou nem mostrar meu rosto. Vocês já me conhecem, quem me segue há um tempo. Tem paisagens muito bonitas aqui, belíssimas para mostrar. Então, vou terminar com essas imagens aqui. Se vocês gostaram do vídeo, dê um like, comente alguma coisa aí abaixo. Compartilhe com as pessoas. Pessoas que gostam de paisagem assim como eu, vai gostar bastante desse vídeo. Deus abençoe vocês e tchau!